Caraca, deu alguma falha e iniciou? Estamos ao vivo? Oxe, falhou? Falhou ou estamos ao vivo? Calma. Agora não sei. Tá mostrando como ao vivo, mas deu falha. Deixa eu ver se foi. Deu falha, mas estamos ao vivo. Beleza. Já iniciou bugando. Parabéns para o YouTube e todos os envolvidos com a plataforma. Tá me ouvindo alguém? Então, vocês conseguem me ouvir? Tá baixíssimo. Por que que tá assim, cara? Tem algo errado. Tem algo muito errado. Calma. Mano, odeio iniciar a live e dar algum erro logo de começo. Deixa eu ver. Calma aí. Não sei se tá indo, calma. O som do jogo tava capturando, gente? Não tá saindo som pra mim. Tá conseguindo me ouvir? Caralho, velho, que raiva que eu tenho disso, cara. Sim, tá tudo normal, gente, porque pra mim tá uma porcaria. Salve, galera, salve, boa noite pra todo mundo. Vocês estão conseguindo ver, ouvir e ver normalmente? Boa noite. Não sei, pra mim parece que tá tudo baixo. Som, áudio. Não tá baixo, tá bom? Mano, bugou legal meu PC. Beleza. Tipo, ok. Vou compartilhar aqui. O som do jogo também tá alto, tá bonzinho, né? Então, não sei. Vou compartilhar aqui. Espero que esteja tudo certo mesmo. Lembra de mim? Igor César, você apareceu ontem aqui, não foi, maninho? Espero que... não esteja nada mais. Tá baixo o som do áudio? Imaginei, tá bugado. Não sei o que aconteceu, gente, só um segundo. Se eu desconectar aqui, talvez... calma. Som do áudio. Não sei o que aconteceu, gente, só um segundo. Se eu desconectar aqui, talvez... ó, eu acho que... ah, cara. Calma. Calma. Mexendo as propriedades aqui. Volta. Teste, som. Testando. Som, áudio. Melhorou? Não sei se melhorou. Mano, essa porcaria veio bugar bem na hora, cara. Na hora que eu cliquei em iniciar. Boa noite, galera. Sejam bem-vindos, todo mundo. Agora o jogo tá muito alto. Calma. Não, eu quero... eu vou ter que conferir, só um segundinho. Deixa eu compartilhar aqui, gente. Já vou conferir. Não é possível, cara. Tem tanto problema. Fala, Uperzinho. Só um segundo. Som. Tá baixíssimo pra mim ainda. Tá porra. Nossa, tá muito baixo, ó, no máximo aqui no celular. Vidmic? Ô, Vida, entra na minha live rapidinho aí e vê se tá bugado tudo, porque aqui tá bugado pra mim. Boa noite, Vitor. Cara, já começamos com vários bugs. Eu não gosto disso. Se tivesse muito baixo. Tudo. Deixa eu tentar ouvir aqui. Tá baixíssimo. Se eu tiro... ó, se eu tiro o controle... Calma aí. Então é meu PC que bugou o áudio.
É, meu áudio do PC ficou uma bosta. Ah, ontem eu não consegui dormir. Pra mim tá baixíssimo, baixíssimo. Muito, muito, muito baixo. Merda, velho. Ah, bora, pessoal. Bazar mais feedback aí, aqui tá normal. Beleza, se tá normal, vamos. Áudio mix 100%. Porque meu celular... Por exemplo, eu coloco aqui no meu celular e eu não consigo nem ouvir. Nem minha voz. Não consigo ouvir o som do jogo. SC aqui. E aí, Cauã, de boa, mano? Cara, tá absurdamente baixo pra mim. Juro pra vocês. O Mario tinha feito de ruim na hack de ontem. Assiste lá, maninho, que você vai pegar. Olha o Minsk aí, virando membro aí. Valeu, Minsk. Então, nossa, dificuldade normal, né? Não tem porque a gente... 147. Cara, meu chat não tá aparecendo mais na tela direita ali. Então ainda bem que eu tô com esse monitor. Parece que tá normal. Então vocês conseguem ouvir todos os sons do jogo, da musiquinha, etc, né? Ótimo, se é isso, tá bom. É o que importa. Se o cabo do fone tá mal conectado na entrada de som. Então, mas o problema é que o meu celular também tá baixo. Algum erro que aconteceu, parece aqui, tá ligado? Em casa. Não é nem aqui, não. Coisa. Não temos carpado nessa hack, lembrando. O Super Mario World, só que sem carpar. Como se fosse Mario Bros. Ah, a tela. Calma. Mudar a tela da cena. Beleza. Eu esqueci. É no meio da correria, né? Olha o Bretas aí, já tá, tem um peixe para entrar, já tô lá, pô, inscrito, não tenho como entrar, mano. Bora. Dividido em três telas? Não, já voltei. Perdão, gente. Acontece. Começou a dar aí problema técnico aqui no PC, então... Mas, mano, pra mim tá absurdamente baixo, juro pra vocês. Pra mim quebrar isso. Kaizo, não. Hack lindona, essa hack é bonita mesmo, é muito bonita. Só que não tem o carpado, né? Então, tecnicamente, é uma dificuldade a mais que vai ter. Tem o modo normal dela e o modo hard, né? Que tem pouco power up, etc e tal. Carpado é uma mecânica importante pra quem joga Mario já no nível mediano ou expert, né? Você passa muita fase, muita coisa, muito inimigo que você mata só no carpado. Beleza, vocês estão ouvindo, não importa, né? Tá lindo mesmo essa... Mano, a hack é bonita, cara. Peguei uma hackzinha bonita, tranquila. Tranquila naquelas que ela tem um modo expert dela, que é literalmente um inferno. Mas tô indo jogando normal ainda. Vai ter o midpoint, vai ter os power up normal. Eu tô no nariz. Mas não tem caixa extra de item. Como se fosse Mario Bros, né? Com gráfico de Mario World mesmo. Parece que o Yoshi Island vizinho. Yoshi... Como é que é? É Yoshi Island mesmo. Esses gráficos. É uma mistura, né? É uma mistureba. A famosa mistureba. Colecte todas as 5 flores no estágio para para recompensa de 2 vidas. Não é só uma. Boa. E você lembra que... Vexa havia falado que tinha Mario Maker pra SNES ontem, nem falou nada, hein? Então, cara, eu tinha dito uma vez que não tinha Mario Maker pra SNES e ontem teve uma hack, na hack de ontem, a gente conseguiu ter uma fase que tem a mecânica de você criar a fase, cara, pra passar. Muito bizarro. Boa noite, Speed, bem-vindo, mano. Aqui lindona, Kaizo, galera. Rogaceiro, salve, mano, bem-vindo, meu querido. Nossa, eu ia carpar na planta. Cara... Bom, faz falta carpada. Lembrar que ela que não existe é importantíssimo. Se você esquece a existência dele, já era. Pera, coisa simples mesmo assim. Cara, eu vou mudar meu chat. Vou colocar ele pra direita, menorzinho aqui.
ele bugou, mano. Eu não consigo ler o chat numa... jogando daquela forma. A música do Super Mario Bros. Azul? Sim, Ryumaru falou que... Às vezes assim... Ué? Pena que era uma coisa simples, mas mesmo assim no Super Mario World... Então, mano, você poder montar a fase no Super Mario World foi bizarro, cara. Achei muito massa. Simplesinho? Simplesinho, mas... muito bacana. Calma, tem que botar os brazucas pra virem massa. É, mano. Mas, mano, amanhã vai ser um dia importante dos brazucas, mano. Porque, né? Primeira GBG que a gente vai ter. E, né? A gente tá com vantagem de posicionamento. Galera, conversando entre si, o Speedo tá aqui passeando. Ô, Speedo, você fiquei sabendo que você tava fazendo música pra namorada e não vinha mais pra cá, que melhorou muito. Que agora é um artista. O Rogaciano falou pra nós aí, hein? Como é que é? Como é que é os papos aí? Virou músico profissional? Como assim? Dá pra pegar o casco no movimento? Não, o casco em movimento não dá pra pegar. Dá pra parar ele pulando em cima, no caso. Aí tem muita coisa aqui, ó. Por exemplo, Shell Jump. Ah, calma aí. Não vai dar pra mostrar. Tem muita mecânica do Super Mario World que quem jogava antigamente não conhece. Que é glitches. Mecânica Kaizo, que é aquelas fases impossíveis. Deixa eu achar uma parede, um casquinho. Eu vou mostrar. Porque normalmente em Kaizo, em Mario World original, não tem muito. Só em Expert. Tem os duplicamentos também, Shell Jump. Deixa eu tentar fazer aqui. Errei. Cadê um casco? Não tem mais casco? E eu peguei os dois da ponta. Aquela moedinha ali, ó. Ah, eu joguei fogo na filha da mãe. Só porque eu quero mostrar, cara. Eu nunca erro um Shell Jump. Tipo, aumentar o tamanho do pulo. É o Shell Jump. É pular, bater e bater no casco. Essas coisas assim. Glitch de duplicar bloco. Essa porra vai me atrapalhar. Ah, não consegui. Duplicar bloco já é um pouquinho mais complicado. Bruno aí, igual uns meses sem aparecer ao vivo nas lives. Pois é, mano. Tem que aparecer aí pra nós, pra gente, né, cara? O que eu faço pra pegar isso aqui? Não entendi bem. É, o real não entendi. Talvez seja um casco que joga. Agora vai dar 90 pra chegar no zero. Que? Você é muito rato, você é louco. Você é as 90. É, velho, é foda. Só sei todas as secretas da Vanilla. Cara, eu sei todos os glitches do Super Mario World, todos os bugs, mecânica. Se você olhar nos shorts do canal, dá uma passadinha rápida lá. O progresso será salvado todo momento de passar de fase. Ok. Se você olhar nos shorts do canal, o último que eu postei é uma Kaizo que eu mencionei, que é a mecânica de Shell Jump. Esse é o nível de gameplay que a gente joga aqui, mas a galera não curte muito, né? Gosta mais das hacks assim, ó. Mais bonitinha, mais longa. Eu sei o glitch da vida infinita, primeira fase. Primeira fase? Você diz de ficar voltando no cano lá, porque a primeira fase não tem bloco de moedas, não tem água também pra... Já tomei no nariz. Não tem água pra fazer o glitch, de ficar pulando no casco. Ô, caramba. Essa hack tem power-ups novos? Não, ela remove o carpado só. O canal EZ foi descontinuado, cara, por falta de conteúdo mesmo. Canal EZ é o seguinte, ou você pega muito conteúdo, vai correndo atrás o dia inteiro pra encontrar, porque o conteúdo EZ é muito escasso e a maioria das vem cheio de vírus, ou é jogos de terror pago que é um absurdo de caro, tá ligado? Essa hack também remove o programa de reserva? Remove, mas tipo, em compensação, você consegue... tomar um dano extra, igual o Super Mario Bros, você não perde de uma vez. Se eu tivesse Play 2, te mostrava. Putz, calma. Eu vou achar um bloco de moedas, eu vou te mostrar um glitch de vida que você pode fazer, calma. É que tá em
com falta aqui. Bloco mesmo. Boa. Nem sei se tá desabilitado aqui nessa hack, calma. Não sei se tá desabilitado. Tem uns uns shorts que eu ensino algum desses glitches que eu tô falando. É que eu sei que não é na primeira fase. Tem o da vida infinita que você duplica o bloco de vida lá e fica cuspindo vida pra caramba naquela fase lá que tem duas P's. Sua voz tá baixa? Eu falei que tava baixo, então o pessoal tá falando que tá normal. Eu tô falando que minha live tá toda bugada, baixíssima. Como é que o pessoal fala que tá normal? O som do jogo vocês estão conseguindo ouvir, gente? Os barulhos do jogo? O jogo que tá alto? Não é possível. Calma. Testando o teste áudio. Minha voz ficou como agora? Equivalente ao jogo. Sim, o gráfico do Mario Bros 3 e do Yoshi Island também. Eu escuto o jogo e sua voz tá baixa. Ok, melhorou agora? Porcaria de microfone. É que tava bugado, mano. Eu comecei a live sem ouvir nada e eu não consigo me escutar no meu celular. Não. Não o quê? Eu nem sei mais o que eu perguntei. Maravilha. Não melhorou? Só um áudio. Droga. É, tiraram o duplicamento da hack também. Não é possível que eu erre tanto duplicamento. Agora ficou bom? É, tiraram o duplicamento. Não ter carpado pra pular nesse bichinho. Vai pra lá. Não, tiraram. Esses blocos é modificado, né? Igual o bloco normal. Qual é a sua hack favorita? Kaizo Mario 1. Por que, Rigosh? Que por causa que marcou muito minha vida. O que me deu início a jogar hack de Mario foi a Kaizo Mario. Justamente a mais difícil, tá ligado? Há quanto tempo você faz live? Ah, Adrian, faz uns 6 anos que eu faço live já. O canal já chegou a pegar mais de 500 pessoas ao vivo aí. Aí o YouTube é aquele negócio, né? Sempre bugando, sempre mudando a diretriz, caramba, 4. Então é meio que, sei lá, né? Você já zerou Mario World? Ué, pensei que era a Jump. Não, a Jump das Very Hard, ela é muito boa. É a mais criativa, digamos assim, marcante. Eu não vi que tinha duas saídas ali em cima, ser daltônico é uma bosta, né? Mas tá mostrando 0 pessoas pra mim aqui porque tá bugado, hein? Eu acho incrível isso. Pensando em baixar várias hacks com muito incrível Super Mario World pra jogar no emulador de SNES e PS2. Hack 1 boa, sem ser Kaizo. Qual você me indica baixar? Cara, eu tenho um pack de 1250 hacks. Se você for jogar ele no PS2, você vai conseguir achar muita hack que não é Kaizo lá. Tá lá no meu Discord, postado no meu Google Drive. Foi postado há 5 anos atrás lá no Discord, eu acho. 5 ou 4 anos atrás, repostado no caso. Já zerou Abuse Item? Item Abuses? Cara, Item Abuses é um TAS, né? Você não faz ela assim no RTA. Tipo, se eu for gravar um TAS da Item Abuse, eu consigo fazer, mas... eu acho super insuportável jogar frame por frame pra poder passar a hack. A Item Abuse usa muito glitch. Nossa, ele levantou que nem tremeu. Fala, Thomas, meu querido, bem-vindo. Como é que você tá, amado? Tá bem, meu querido? Tudo na paz? Pensei que o dono do canal não ia vir mais nas lives, some. O dono do canal.
Gothic manja manipular o jogo todo, chegar no último estágio, zerar no, na primeira fase, sei. Só que precisa de uma configuração específica com o multitap. Mas tipo, como não tem multitap, teria que pegar um emulador certinho, configurar ele pra poder fazer essa coisa. Essa hack é familiar, cara? Essa é aquela que inicia com dois níveis de dificuldade, a Expert e o Normal. A Legacy, eu joguei ela 5 anos atrás. Muito antiga. Mas muito boa, por sinal, ainda. Tá, eu sei que, entrando nesse cano aqui, a gente é levado pra um lugar. Não sei se era a saída secreta. Eu nem sei se eu fiz a saída certa ou a secreta, na verdade. É, ali não... Vou pegar aquela dragão com antes. Já zerei ela, eu acho. Então... ela tem 140 fases e... Né? Vamos ver o que, que rola, né? Aqui. Cara, tá faltando alguma coisa. E eu não lembro onde é. Vou pegar isso aqui. Ah, não era power up, não. Ela não tem carpado. Se você lembrar que zerou uma hack assim, é ela mesmo. Placacilhas, esse Pokémon tá diferente. Pokémon. Pokémon com um time ruim. Nice, aí, olha. Shell Jump. Aí, ó, só alcança lugares que não era pra alcançar. Você jogou há 5 anos atrás, é top. Então, joguei há muito tempo atrás. Tipo, eu sei que eu joguei ela na primeira vez no Expert, então o negócio era louco, então... Cara, eu não sei, real, como pega isso aqui. Eu tô com medo de arriscar ser uma coisa mais... Sair por baixo de algum lugar, jogar um inimigo. VLDC 9, já joguei as VLDC. O que eu não gosto das VLDC, cara, sinceramente, é justamente o fato delas serem mundo aberto. Eu acho isso uma bosta, uma tremenda porcaria de segunda mão, tá ligado? Entrou. Armagedon? Não, eu nunca cheguei a jogar Armagedon. Eu conheço ela. E tipo... Ela tem uma mecânica bem filha da mãe. Tinha alguma coisa escrita ali que eu não vi, calma. Entra aqui de volta. Colete as 5 coisas que vai acontecer alguma coisa, peraí. E aí, Incenso? Bem-vindo, mano. Incenso. Tá, pegando as 5, eu tô com quantas ali embaixo? Eu tô com 7, não? Por que que eu tô com 7 e falou pra pegar 5? Tá. Vai embora o pé. Essa daqui em específico tem na SMW Central, mas eu peguei no meu próprio Discord. Ela tá disponível no Discord. Que é fácil fazer uma busca, né? Só escrever o nome e baixar, não precisa... Exato. Achei outra. Mas e aí? Eu tô com 8. Não entendi. Real. A temida hack room. Temida hack room. Tá bom, lindão? Tá bem, e você, como é que tá? Ah, aí, ó, liberamos. Golden Switch. Switch de ouro. É, não consegui fazer o Yamp, mas tá bom. Meus parabéns por ativar o Golden Switch. Eu estou maravilhado. O que aconteceu? Wonder. Não, Wonder. Wonder. Acho que é, alguma coisa assim, sei lá. I wonder. Não faço a menor ideia do que tem acontecido, mas... Próxima fase, bot. Vou mandar de bot. Por que o peixe ativa quando eu ando aqui? Faz nem sentido. Ah, você já mudou de Discord? Você já mudou de Discord ou é o mesmo desde sempre? Porque há anos que eu estou... Então, é o mesmo grupo do Discord. Exatamente. Eu também usando o pacote de bolacha. Aí sim, mano. Eu comi... Ai, meu Deus. Um pastelzinho que me encheu o estômago hoje.
à noite. Aí eu deixei pra jantar mais tarde. Tá, tem duas saídas dessa fase, provavelmente. Eu vou por aqui por baixo mesmo. Depois eu vou por cima, dou uma caçada em alguma coisa. Olha, mano. Essas moedinhas assim, escurinha, cara, indica a saída secreta. Acho que eu tenho que pegar todas sempre, né? É interessante. Olha, ele não saiu nadando com água na mão, que nem um doido. Agora que eu reparei. Ó, moedinha. Vou caçar pra trás, sim, por que não? Vai que tem mais, né? Parabéns. Tá, voltamos lá no começo. Tem outra ali, ó. Moedinha escura. Duas. Agora eu tomei dano no mesmo inimigo, matando ele. Isso porque eu tava testando ele. Cacilhas, um feedback seu. Minha voz tá mais baixa do que o normal nos vídeos antes? Diga pra mim, porque eu iniciei a live e já começou a dar um erro na hora que eu iniciei. Bem na hora, no exato momento. Eu curto muito as fases embaixo. É. Esse que você tava muito top diferente. Você já jogou a Hack Room de Mario World? Você só... Ah, você joga... Então, normalmente, as hack room que eu jogo é de Mario World mesmo. Tipo, pra jogar diferente é diferente. É bem difícil. Fala, Fabiano, bem-vindo. Como é que você tá, meu querido? Só no vinho? Tainha? Hoje temos um cenário novo e não é chroma key, é meus quadros que eu finalmente colei na parede. Quem acompanha o grupo do WhatsApp tá ligado quanto tempo que eu tenho esses quadrinhos. Tem mais uns 200 ali guardado, mas eu colei um pequenininho só dos que eu gosto. Bem também, eu gosto de bola. Eu acho que a Cília já sumiu. Nem me respondeu. Rogaciano, minha voz tá mais baixa do que o normal. Rogaciano, Fabiano. O som do jogo tá mais baixo do que o normal. Está, homem. Está mais baixo, né? Eu sabia que tinha bugado. Droga. Tá muito mais baixo? Tipo, ruim de ouvir até. Cara, eu não sei o que aconteceu. O coisa resolveu bugar. Assim que eu iniciei a live. Agora eu vou fazer outro teste. Eu vou desconectar o controle. Vocês me digam se voltou ao normal. Não, sim, ok. Estar mais ao mesmo nível do jogo, mas está baixo. Tipo, baixo, tipo, colocar no último volume e não ficar estrondando. Melhorou o som se eu desconectei o controle? Vou reconectar, né? Vai que... Eu acho que assim que eu desconectei esses negocinhos, deu um bugzão. Tá baixo ainda. Cara, eu não faço a menor ideia do que aconteceu. Bugou, mano. Simplesmente bugou. O OBS deu uma bugada assim que eu iniciei a live. Se quiser, sim. Do nada. Mid sem me dar power up. Eu não escuto o último volume, estou... Eu não escuto no último volume, estou agora. É, então. Normalmente eu deixo pra simplesmente ficar estrondando mesmo o som da minha live. E hoje eu não posso fazer isso porque ele bugou.
Pra mim tá bom o áudio? Sim, provavelmente esteja bom porque supostamente tá baixinho, né? Tem gente que gosta. Mas você tem uma ideia, eu tô aqui, ó, 30 minutos de live, ok, tá mostrando pra mim, e meu chat não atualiza, tá zero pessoas, bugadaço, tá ligado? Meu Streamlabs bugou. Ok. Pô, eu tava caçando, eu vou voltar, tô nem aí. Eu tô nem aí, velho. Me desesperei ali por causa do negócio. Tava caçando coisa aqui na fase. Pra mim tá com 26 pessoas, pra mim tá zero. Pelo menos dá pra ouvir o som do jogo e eu. Então tá bom, tipo, não tá ruim, mas tá muito diferente do que eu gosto de estar. 7 coisinhas só. Faltou uma, certeza. Última vez eu peguei 8. Você tá mais feio hoje também. Porra. Porra. Aí você me fode, mano. Eu tenho medo. Que papo é esse, cara? Aí vocês me fodem, mano, na moral. Tem que achar outra saída. Outra saída não, outra moeda. Faltou pegar uma moeda. E onde tá? Na minha bunda. Certeza. Vou procurar. Vai achar. Se eu falar baixinho, eu tenho certeza que ninguém me escuta. Tem que falar alto assim. Deixa eu ir por baixo aqui. Ah, achei a última moeda. Esse capiroto tava aqui embaixo. Eu conheci na época do... fazer a raiva do YouTube. Tô ligado, mano. Faz tempo, hein? Saiu daqui depois que perdeu o canal. Ah, já peguei o dali de cima antes, então vou pra direitola. Eu suspeitei que tivesse uma ali embaixo aquela hora, mas... Peraí, não vou lá não. Fala baixo pra ver? Vou falar baixinho, Fabiana. Assim você consegue me ouvir, Fabiana? Falando bem de boa, bem baixinho, mas tipo, tom... padrão, tá ligado? Tipo, porra. Não consegui fazer um negócio assim, tá ligado? Você consegue me ouvir boa? Ou não escuta nessa merda? Sim, bem baixo. Então, e eu falei normal, tá ligado? Cara, eu acho incrível, cara, que quando eu vou tentar fazer as coisas bonitinho, tá errado. Não tinha nada pra dar errado. Tudo pra dar certo. Tudo programado, tudo bonitinho. Arrumei até cenário bonitinho aqui pra dar uma melhorada visual. Irmão perdido? Só se for da casa dos quintos dos infernos sem irmão daquilo ali. Deus me defenderá, hein? Eu tenho todos os nutrientes do corpo em dia, viu? Sou raquítico, não? Cara, minha câmera tá errada também. Tá muito pra cima esse caralho. Mano, tá tudo cagado. Eu já iniciei a live falando, tipo, vai dar bom e deu ruim. Igualzinho, nada a ver, mano.
Meu cabelo é bom também. Cara, é assim, ó. Era, pelo menos. Agora não. Agora parece comer um porco. Parece comer um porco. Sem cozinhar, tá ligado? Olha aí, o Fabiano dando um membro de presente. Manda coração do chat pro querido Fabiano. Valeu, Fabiano. Tamo junto, cara. Coraçõezinhos. Corações do chat. Valeuzão, Fabiano. Tamo junto, cara. Olha a merda que eu fiz. Apareceu o melhor gift de membro de todos os tempos. Que pegou foi o Igor César. Boa, valeuzão. Tá, seis. Cara, eu devo ter passado alguma de novo, com certeza. Do jeito que eu sou sortudo. Sete aqui embaixo. E oito ali. Lembrei, é isso mesmo. Aqui da última vez começou a bugar o áudio, tipo. Satisfaction, é, velho. Verdade, não minto. Oito, boa. É igual o Mario 64, né? As moedinhas escuras lá. Acho que é Red Coin, né? Lá no Mario 64. Não sei se é a mesma coisa. Agora que eu... Monitor, por favor. Obrigado. Do nada o monitor desligou. Pensei que é um switch, era só um atalho. Verdade, não minto, aqui é caçador de onça. Na hora que eu dei de cara com a bicha, parecia que era duas. Ela fez... É isso aí, mano. Serjão berranteiro. Matador de onça. É, velho. Revivendo memes de 1900 e minha vara virgem. Ah, cara, que adianta fazer o caminho por baixo pra pegar uma e perder outra? Boa noite, amigo. Quero ver o Yoshi no buraco. Eu tô usando a mensagem de membro dele com a melhor gif de membro de todos os tempos. Pode falar. Pode passar o tempo que for. Ninguém que supere esse gif aí, não. Cara mentiroso, ah, porra, vamos jogar com ele 25. Matador de onça. É, cara, o cara mata a onça, velho. Tá de cara com a bichona lá. Ele fala muito brisa. Deixa eu ver se tá de cara com a bicha, você não se caga. É. É muito bom, mano, esse cara. Eu fiz um show jump desnecessário. Necessário. Pra mim ainda tem o pixel de cima, mas o pixel de cima é invisível. O foda disso aqui é que é auto-scrolling, né? Tipo, porra. Pra que deixar a fase no automático? Deixa eu jogar, velho. Conhece o Guinness? Daí fazer a vida do YouTube, lembra do Twitch? Ele é amigo do Racheiro. Conhece o Guinness, mano. No início do YouTube eu ajudava ele pra caramba. Aí virou estrelinha. E sumiu. Sapo, sapo, Bill. Seis anos atrás, nossa, eu lembro do canal dele sendo criado tecnicamente. Yoshi tá preso no buraco, eu acho que nessa hack não deve ter Yoshi. Não tem nem carpado, então não teria como sair do Yoshi. Bugou meu Streamlabs, cara. Já apareceu uma mensagem diferente aqui do nada. Cara, eu acho que minha live do nada vai cair. Se isso acontecer, eu vou abrir outra em seguida, viu, gente? Só avisando. Meu Streamlabs OBS, ele apareceu uma janela tipo de iniciar. Então, justamente, Thiago, ele mostrou como se tivesse pra iniciar a live. Do nada,
nada, cara. Mano, hoje tá muito bugado. Meu som tá muito mais baixo do que o padrão. Meu OBS simplesmente resolveu falar: olha, não vai funcionar. Ah, suspeitei que fosse. Boa noite, Josizinha, bem-vinda. O pessoal tá acostumado a entrar na minha live e abaixar o volume, pra você ter uma ideia. Tão alto que ele é. Como que aperta aquilo ali? Eu não sei. Josizinha dando boa noite pra galera. Opa, não dá pra subir ali. Qual era o mistério da hack de ontem, então? Vai ter que descobrir. Vem da hack de ontem. Hehehe, boy. Caiu um tele, não. Não sei nem o que é isso. É só aumenta um pouquinho no celular, não dá pra não. Não dá nada, não. Então. Aí que tá. No meu celular, eu coloquei no último volume, eu mal escuto. Nem o som do jogo, nem minha voz. Não faço a menor ideia do porquê. Errou. Acertou quase. Volta. Eu não vou arriscar, cara. Tá descendo pra lava o negócio. Esperou, pulou, foi. Reparou, bebeu, faz isso aí. Ah, tá, sim. É que hoje em dia nem que pode colocar mais, que já dá direitos autorais aquelas músicas. YouTube boicota o dinheiro ganho. Cara, eu nem sei se essa live vai ficar salva. O Streamlabs bugado assim, desse jeito. Dá até medo do que pode acontecer. Foi o programa de live mesmo. Antes de começar, falou error. Não tá mostrando meu chat, tá como se não tivesse iniciado. Eu fiquei com medo, tipo, de iniciar e fechar a minha live programada do nada. Eu ter que reprogramar ela pra ela ir de novo. É, eu imaginei que ele fosse me empurrar se eu batesse nele, então eu só driblei. O YouTube ficou muito coisa de direitos autorais, né? Então, qualquer coisinha pra ele, ó, boi coitado. Que chefe estranho, pois é. Mas aí, tá muito, muito pequenininho minha tela também por causa da bugada. Ah, agora diminui mais ainda, não consegui ver quem se inscreveu. Parabéns pra mim. Perdi mais. Cara, eu odeio. Deixa eu mudar uma coisa aqui nesses Streamlabs. Tá impossível pra mim ver. Não, não é isso. Tá. Viral Gamer, obrigado pela sua inscrição. Seja bem-vindo, mano. Meu OBS bugou demais, cara. Isso que me deixa muito triste, velho. Ah, eu acho que eu só tô tomando dano. Ou vai me dar uma estrela em algum momento, porque aqui não dá pra pegar. Ah, tem Yoshi. Mas eu saio do Yoshi num carpo. Interessante. Ok, se tem Yoshi, tem sacrifício, né? Do lado bom. Engole a plantinha? Não engole. Que brisa, velho. Será que é diferente, né? Tipo, tem essas mecânicas novas de das coisas não funcionarem. Mas é bem bonita. Eu que tivesse uma plataforma, tivesse o YouTube, eu não mas podia. Não, mas podia comprar o YouTube. Vixe, cê é louco, velho. Destruir o YouTube. Pessoal rico que compra a plataforma querendo mudar pro gosto dele, tá ligado? Acaba destruindo mais ainda. Tinha uma coisa secreta aqui. Casco azul não era pra voar, não? Agora que eu vi, não tá saindo fogo, não tá voando, mas eu acho que tiraram todas as mecânicas de Mario World. Deixaram mecânica mais Mario Bros, assim, essa pegada. Isso é cinza, Josi.
que eu acho que ele tá tirando onda comigo? Tá, tem um... Ah, bom, porque eu passei por dentro dele agora e eu não tomei dano. Eu vou pra direita primeiro, qualquer coisa eu volto aqui depois. Elon Musk, comprasse o YouTube. Elton é foda. Proibir o YouTube no Brasil, entendedores entenderão. Não entendi. Eu não sou um bom entendedor que entenderá. Que diz esquerda. Eu não quero ir pra esquerda, eu quero ir pra direita. Ok. Eu acho que o cano ali atrás que eu deixei passar ia dar uma das moedas que faz a saída secreta. Eu vou cagar e andar pra saída secreta. Tem que pegar 8 moedas pra poder acessar a saída secreta? É insuportável. Já é grande a hack. Olha aqui, ó. É isso mesmo. Uma das moedas ficou lá pra trás. Um dioxinho, né? Mó paz. Ok. Não lembro como isso aqui ficaria no expert, hein? Tem outra moeda aqui em cima. É fácil pegar. Pulou, largou do Yoshi. Não tem carpado, não pode esquecer isso. Elon Musk. Elon Musk, você viu? Galera, From Hell nas pira. Cara, não dá pra saber até qual altura isso vai. Tchau, Yoshi. Foi pro buraco, foi pra casa. Tem coisa aqui. Que adianta eu vir assim, né, achando esses segredos, se eu sei que não vai a... que eu deixei uma pra trás. Meu Deus, Vitor. Do nada. Do Neida. Esse comentário político. Ó, Pikachu. Pikachu. Dá pra entender quais são as imagens? Quem identifica qual que é cada uma aqui? Ou nem dá? Deixa eu ver. Talvez na outra cena. Cadê minhas cenas? Sumiu meu negocinho de cena. Parabéns. Por que que sumiu? Eu não consigo mexer em cena mais. Que legal. Mano, hoje meu editor está uma merda. Aí, beleza. Dá pra... Ah, assim dá pra entender, né? Assim fica fácil. Deadpool? Rick? E etc. Bora. E aí, Gol, será que o Samus vai fazer a hack de madeira 3? Não fez nem a 2. Ativar o save state? Criptomoeda, será? No futuro? E um cálculo pra quebrar todas as criptomoedas. Tomei dano depois que eu peguei o negócio, incrível. Eu ia carpar nesse bicho, mas eu não tenho carpado, eu esqueço. Eu não sou besta? Boa. Pô, Lakito, aí você me ferra, né, mano? Porra!
Jogando 500 coisinhas por segundo? Hehehe, boy. Adeus. Ah, cara, eu ia falar você ainda vadando. Só ia, né? Quero usar hack de madeira 4. Tem nem a 2, cara. Só fiz graça, não lembro ali. Esquerda, volver. Nossa, 2 midpoint. Fase grande, hein? Dá pra entender porque tem a dificuldade very hard aqui. Ela tá com categorizada very hard, tem o modo expert de jogar e... As fases e segmentos dela são enormes. Isso é bom, né? Porque é uma hack que não é ruim. E não acaba rápido, né? O ruim é fazer as saídas secretas nessas fases de gancho, né? Pô, porra. Voltar pro início dela, por exemplo, dessa daqui, imagina. É, sair com o negocinho é impossível, né? Você sai com ele imaginário. Aqui tem duas saídas, é uma fase escura e é o que eu pretendo achar, por causa que realmente é um switch. É feito por brasileiro? Sim, o querido amigo nosso que vive aí no canal, o querido Samus Vieira. Tanto que a hack de madeira, não de... o boss final dela só existe por muita insistência minha. De falar pra ele ser o carinha do pica-pau lá. Que não tem tinha nada a ver com pica-pau, tá ligado? O boss final. Aí virou a hack de madeira e transformou no que transformou. Assisti demais. Aí ele falou, vou analisar pra ver se dá. E ficou épico, cara, aquele índio de madeira lá no final. Mas dá pra fazer duplicamento? Os grids não funcionam. É tipo, os blocos são tudo modificados, não é igual o mesmo bloco, não tem a mesma mecânica, por exemplo, esses bloquinhos. Foram todos recriados os blocos, tecnicamente isso é um jogo novo. A base dele pode até ter sido feita na... No Lunar Magic, né? No Super Mario World. Mas tipo, de Super Mario World ele não tem nada. Só os inimigos. Nem os inimigos, na verdade. O Yoshi não interage com os inimigos. Da forma que deveria. É tudo recriado. De certa forma é bom. Né? Que é um jogo limpo, né? Sem glitches. Nem a Nintendo conseguiu fazer isso, né? Aí um cara vai lá e faz rapidinho. Adoro essa música, puta que pariu. Eu tentei carpar. Gostei desse segmento. É difícil, mas... Mas muito boa a música, cara. Essa música é demais. Nossa, essa música é demais, velho. É...
conhece. O bicho, velho, é o bicho essa música. Baixar ela depois? Baixa, mano, baixa sim. Vale a pena, cara, jogar. É desafiador da hack tirar o carpado dela, tá ligado? É uma proposta até ousada. É uma mecânica muito gostosa de usar. Mas... aí, né? Bem ousado da hack. Cento... estin... 50. O que é 150? Oh! Fase gigante com moedinhas. Cara da hack. Entendi. Subiu. Subiu. Bora. 6. Se eu deixar alguma pra trás, eu vou ficar bolado. O cara cobrando. Ah, 150 reais. É esse que você tá falando? Sei só. Cara, vai ser impossível pra mim, cara. É muito grande essa fase. É muito grande o segmento pra achar 8 moedas, velho. E provavelmente é outro switch. Triste, cara. Triste. R$150. Ai. Nananana, canal, não vou dizer. Essas moedas servem pra quê? Se você pegar 8 delas, você libera a saída secreta. Não é escondida por chave, entendeu? Pegar 9 na base ganha 10 vidas? É, ruim é ter 9, né? Porque não existe. Tá difícil achar 8 que tem realmente. Imagina achar 10 que não tem. Ok. Beleza. Parabéns. Olha, você pode ver aqui, ó. O casco mesmo não interage da forma que normalmente interagia. Vou levar esse casco só porque, sei lá, proteção, mas ele não sobe, ó, nem desce, nem empina e rebola. Desce, sobe, maravilha. Ó. São diferentes dos originais, tem boy sim. Tipo, realmente foi 100% recriado esse game, tipo... Nada é vanilla, digamos assim, o Mario mesmo, a mecânica de carpado dele não tem. É, os inimigos não interagem da mesma forma do que o original. Tá bem interessante, bem interessante. Os bloquinhos não fazem glitz nele, porque eles foram recriados também. Tá, tem uma coisa aqui, como pegaria? Eu acho que... se eu fizer assim... eu consigo a altura.
Parabéns ao criador, exatamente. Não vou seguir a altura não, calma. Tá, tem a mola ali, eu não queria pegar. Descer a mola ali é foda, velho. Depois voltar pra supostamente tentar conseguir achar as 8 moedas. Vamos fazer, né? Não queria, mas tamo aí. Se conseguir é bom. Se eu conseguir, amém. Uma. De Ragnar que eu gosto de jogar. Diferente, né, cara? Diferente dá um gostinho a mais mesmo. Dois. Não é o mesmo padrão. Você tem que tomar outro cuidado pra jogar. É igual um jogo novo. Você vai jogar ele, você não sabe jogar 100% dele. Aqui, é, abre aspas, é um jogo de plataforma novo, né? Tá, um bloco de moedas. Não consigo recriar os glitches que ela usou no Mario World original. Os bichos não têm a mesma interação com outros. Alguns inimigos é a mesma coisa, mas não 100%. É bom, cara, não é ruim. Tô me sentindo jogando Mario Bros aqui. Com os gráficos melhores que o do Super Mario World. Nossa, é verdade que eu prefiro os gráficos do Mario Bros. Aí é pessoalmente, né? Pessoal de cada um. Mas pra mim, a jogabilidade do Mario World é melhor. Não é escorregadia, então é muito melhor. É o gás de jogar escorregadio. É, dá azar de quem é gostão. Eu brigando comigo mesmo? Vê se pode. É a idade chegando, cara. Você enlouquece. Você começa a enlouquecer. Buve, buve, buve. É isso aí. Aqui dá pra morrer, ó. Sei bem. Claramente eu vou pra esquerda. Claramente eu não vou pra esquerda, não. É morte. É não. Como que eu vou ali? Calma. Dane-se, eu voltei mesmo. Tem coisa ali, eu achei já. Achei, achei. Agora como eu chego? Ah, não. Aqui não dá altura, só se eu tivesse com casco. Mas eu não tenho casco ali. Robraise! Acho que eu não deveria ter feito isso. É, depois eu vou pra lá. Tá, ok, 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 ok. Deveria ficar com aquele P na mão, né? Caso eu não consiga depois voltar. Mas ok. Cara, o foda de ter um cano no meio do caminho, você entrar nele e não ter como voltar. A tela não desce mais, então não tinha nada ali. Tô voltando demais pra quem supostamente... Não, aqui é o final da fase, não é aqui. É por lá mesmo. Não consigo vir aqui? Sério? Consigo? Por que que eu morri então? E até hoje eu não sei o que o Mario fez na live. Você assistiu a live inteira de ontem? Ok, não faço ideia como não chegaria aqui em cima sem o Shell Jump. Você jogou o Yoshi no primeiro buraco que encontrou? Na verdade ele meio que caiu, né? Não foi eu que joguei. Mentira, eu joguei ele, bichinho. Me perdoe, eu tive que fazer isso. Não fala, Diego, não assisti até o final. Não vou falar, não vou falar.
Eu vou bater aqui. Fui tapeado. Ah, peguei 8. Agora é endgame, né? Agora é endgame e conseguimos a saída secreta. Caralho, meu ano foi muito boa. Primeiro deu uma live, mas descobri que o Mario fez a frente. Saquei. Tadinha da Josie, ela não conseguiu ver o final. 8. Oxe, virei membro. Ganhei um membro de presente, meu querido. Fala, Vini, meu querido, bem-vindo. Depois vou ver. Ai! Mandou um oi no chat. Eu ganhei membro agora. Você tem acesso aos emojis exclusivos do canal. De buenas! De buenas, mano. Tirando os erros do YouTube que tá... Do meu PC, né? Meu membro da Rigo. Ah lá, ele, mano. Meu áudio tá muito mais baixo do que o normal, né, mas... Tudo bem. Se um dia eu fizer uma live e não dá um erro... Eu... Não vai ser meu canal que tá fazendo live. Deve ser um canal de alguém. Boa, boa. Esse dia eu sou vai explodir. Mas eu não achei a chave. Me lasquei. Foda-se, volta. Eu não vi chave nenhuma. Aonde que tem chave aqui, pelo amor de Deus, gente? Me ajuda a achar isso aqui. Não tem chave em lugar nenhum, cara. Aí, ó. Também quero usar os membros. Ela já tem membro. Cadê a bendita da chave, cara? Eu só voltei pra apanhar. Não é possível, cara. Eu voltei pra apanhar e não te... bugou. Já virou o Mario World sem pular? Já fiz o vídeo do Mario World sem pular. Ah! Onde viu o sapo? Olha lá. É, as coisas não funcionam como deveria funcionar, ó. O Mario tá descendo sem eu segurar pra baixo, ó. Fazer dois segmentos direto. Queria fazer só um glitch aqui de boa. K-jump. Cara, não... É que eu tô destreinado. Eu nunca... Eu errava dois K-jump só. Nunca que eu errava dois K-jump. Coisa mais fácil do mundo. Foda-se, vamos. Você lembra daquela Rock Room de 2018? Nossa. Mano. O que eu jantei hoje, tá ligado? Não sei. Era mais fácil ter feito isso. Aí você me complica, cara. 2018, cara. Não sei nem se eu era vivo nessa época. Ah.
É igual que tem canal no YouTube, não precisa. YouTube notifica as lives. Não notifica nada, velho. O YouTube tá muito bugado. Caraca! Tô voltando, gente. Aquela água de 2018 que tinha o Mario Tanuki. Cara, como é que eu vou lembrar de uma coisa de 2018, cara? Eu falo que eu lembro, lembro, ponto, lembro. Lá em 2018, aquela época que aconteceu aquele bagulho lá, né, que o Mario ganhou do Bowser. Ah, sabe, tinha um Koopa Troopa também. Goomba tinha Goomba. Galumba. Pô, mano, aí você me complica, cara. Tinha um cogumelo também, um cogumelo. Me ajuda a te ajudar, meu amigo. Assim não me ajuda, não. Tinha tudo que você lembra. Pode me falar o nome que eu tô procurando essa arte. Há muito tempo. Caramba. Eu só falei o que tem em toda a marraque. Eu só resumi o que em todas as hacks tem. O nome dela é Super Mario World e tinha tudo que ela tinha. Mentira, é Super Mario World 2018, só procurar. Ai, caralho. Eu não tô nem aí pra essa sede secreta mais, velho. É tudo isso mesmo, qual é o nome? Super Mario World 2018. Se ele procurar Super Mario World 2018 e aparecer, deu até vontade de procurar aqui Super Mario World 2018 na SMW Central. Aqui porque é depois de moeda. Bora, bora, bora. Me leva, filho. Mas é brincadeiras à parte, Igor. Ele me ajudou muito, cara, com essas informações. Salve, Luiz Otávio, bem-vindo. Como é que você tá, senhor Ferreira? Ó. Mano, pelo sobrenome forte. Descer aqui. Ó, voltamos até com o casco na mão. Super Pedro pro Mario EZ. Não joguei Mario. Esse joguinho do Friday Night Funkin. Nenhuma vez na minha vida. Sei lá, não me atraiu a atenção. Guitar Hero, rapaz de Guitar Hero. Acho que não, a flor elétrica é meio meme, tá ligado? Saquei, Igor, saquei. Procura como Super Mario World 2018. Você vai achar.
Oxi. Por que que eu... Meu Deus, calma. Meu Deus do céu. Algumas plataformas estão grudando, cara. Cara, eu ganhei um PSP que roda tanto os vídeos games antigos quanto os novos. Quais games seria bom pra jogar? Hack 1. Nossa senhora, eu não quero mais aquele Power Up, mas nem fudendo. Quero sim, tô mentindo. Não tava tão difícil assim. Caraca, olha isso aqui. Como é que eu vou subir isso aqui a tempo, pelo amor de Deus? Assim, né? Pelo amor de Deus, sobrou tempo ainda. É, teve um switch que eu não peguei. Mano, não sei qual plataforma pula pra fazer aqui. Boa noite, querido Douglas dos Santos, bem-vindo. Mano, deve ter alguma coisa diferente nessas plataformas, não é possível, velho. É igual, você não tem que copiar a Floreto e colocar no jogo dela. Seria bom? Mais ou menos. Seria ruim, né? Porque a flor de fogo, a flor de elétrica, quer dizer, ela buga muito. Então eles teriam que reprogramar pra recriar de uma forma melhor. É, não quero, não consigo. Agora eu consigo. Qual é o inimigo que você mais odeia no Mario? Que eu mais odeio? Putz, cara. Eu acho que é o Mago Kamek. Ele, muitas vezes, até no Mario World original, ele nascia na onde eu pulava, cara. Lembrei dessa hack, eu não consigo pegar aquela moeda porque eu não posso carpar no inimigo. Essa hack, na versão mais antiga dela, era essa primeira fase. É, essa aqui era a primeira fase da hack. Se eu não posso carpar, como é que eu faço? Assim, né? Hack 1 seria bom? Ah, acho bacana, cara. Pô, se eu pudesse jogar, tipo, no meu controle assim, o Mario, igual o PSP, digamos assim, ia ser muito bom. Olhando a telinha na minha cara ali, pô. Mas se você for jogar um jogo de PSP mesmo, joga um Maverick Hunter, que é muito legal. Eu gosto, eu em particular gosto muito de Mega Man. Pulei em cima do bicho. Mano, mas cheguei. E aí, Nicolas? Boa, meu querido. Certinho não, porque a live tá bugada. Zero pessoas pra mim ainda. Meu áudio tá ruim. Não pra direito fazer direito. Curte Kirby. Cara, eu nunca joguei Kirby. Acredite ou não. Pra não falar que eu nunca joguei Kirby, teve um subatom que eu meio que abri o Kirby pra jogar aqui no... Anotado vosso conselho. É bom, cara. PSP mesmo. É um jogo bom. É o Mega Man X Maverick Hunter. Cara, isso aqui. O timer que eu peguei foi péssimo, né, cara? O inimigo sempre me pegava. Yu-Gi-Oh! Tag Force. Tag Force é legal pra quem gosta de jogo de carta, claramente. Ah, o André Fernandes é o MNK, e aí, mano? Agora é a primeira vez que eu ouço seu nome, cara. O ladrão de espada! E aí, maninho, como é que você tá? Cara, me desculpa por essa live aqui tá com uma qualidade inferior às demais.
Porque meu OBS, meu programa de fazer live, ele deu uma bugada. Então meu som vai estar meio bugado, meio baixo. Piada interna, galera. Ladrão de espada, porque ele roubou minha espada no meu joguinho que eu jogo. Menica, eu tenho uma missão pra você. Me tirar uma preocupação que eu tô na cabeça aqui. Confere se o quinto carinha lá... Qual é o nome dele lá? Eu até esqueci o nome do carinha, velho. Da primeira torre de cima. Eu não quero abrir aqui o coisa, velho. Não consigo. De boa, fica até mais tarde. Minha TV até cá. Ah, verdade. Você dorme cedo, né? Você é Tuga, né? Tu é Tuga? Não intercepta. Sim, cara. Senão eu vou ter mó trabalho lá pra mover tudo os negócios. O quarto, quinto e o sexto são de poder baixo? Se for, sim, da torre de cima. Quer dizer que eles não mexeram em nada. Quer nome? Não, só precisa conferir se eles têm poder baixo. Nome não vai precisar não, que eu não vou lembrar. Eu sei que eu mandei lá no grupo uma foto. Se alguém conseguir fazer o comparativo, no grupo tem uma foto que eu mandei da torre de cima. Beleza, mano, tamo junto. Garantindo essa vitória, né, cara? Carinha do clã, do joguinho que a gente joga. Eu tive minha primeira consulta com a psicóloga. Ô, louco, e aí, mano? Ah, eu não entendo muito, mas quero ver se eu consigo algum jogo do Zelda pra PSP. PSP? Zelda? Zelda é muito... É só da Nintendo, né, cara? Tipo, a não ser que você vá rodar emulação... Não sei se é possível jogar emulação. Eu acho que é. E se for possível você rodar emulação, você vai ter que baixar um... Super Nintendo, um Nintendo 64, sei lá. Eu acho que roda. PSP também não é dos novos, pra jogar um Nintendo Wii U e tal. Até não é velho, mas... É a mesma época do PS2. Então nova gen não vai se encaixar nele. Estamos em guerra já. Como assim estamos em guerra? A guerra não é amanhã? Modificar a guerra? Não tem como ter agora. Não, gente, eu vou ter que abrir aqui. Tá de zoeira. Tamo ganhando, eu acho. Gente, eu vou abrir meu joguinho aqui de lado. Eu tenho uma grande responsabilidade com 72 pessoas do meu clã. Estamos ganhando. Nice, cara. F Brasil. De boas. Eu até abri aqui. Mano, você não tem ideia do trabalho que eu tive, cara, pra montar o posicionamento. É Israel. Tomei um susto. Que isso, cara? É meu joguinho, cara. Meu joguinho de vício todo dia, velho. Meu vício nosso de cada dia nos dai hoje. Se a gente ganhar essa guerra, eu quero no mínimo ficar top 1 por uma semana no PVP lá. Eu mereço. Mostrar pra nós? É Legend of Mushroom, o nome do joguinho. É a guerra entre os servidores. Meu servidor tá lutando contra um servidor muito mais forte. Tem que arrebentar. É, velho.
Então, tecnicamente, o que acontece? Nosso servidor inteiro, nosso time, clã, né? Se inscreve pra essa guerra. E durante a guerra, a gente luta contra as outras pessoas. Mas o servidor que tá muito mais à frente do que a gente tá lutando contra. Então a posição dos personagens é sempre bom você colocar certinho. Você joga esse também? Level... Mano, eu tenho uma conta full. E no servidor no qual o MNK, que tá aí no chat com a gente, é minha conta terciária de outro servidor. Um tá 120, outra tá... Level alto pra caramba. Tá tudo despertado. Ixi, tem um monte de coisa, velho. Clash of Clans? Não, Legend of Mushroom. Vamos ver qual server você tá. Quando você clicar no seu nomezinho lá, vai ter que trocar de server. Se você tiver uma que tiver... Se tiver nenhum que tem anel, que é a... Não é a Cogumelo, é ela que eu tô também. Tem a outra da Codex. E tem o... Brazucas. Brazucas, Clã Brazucas é o nome do meu clã que eu tô administrando. Cara, eu tenho que ver aqui. Só um segundinho, galera. Registro de batalha. Perdi, derrota, vitória. Eu perdi pro Locans, ele modificou. Não modificou não, a gente tá ganhando por... Nossa, cara. A gente tá ganhando por muito. O meio foi mexido um pouquinho. É nossa, mano. É nossa, cara, é nossa. Sinto que é nossa, cara. Foi BR. Aceito o nome como eu. Então, cara, o foda é que... Eu tô ao vivo, mas foda-se. É nossa essa vitória, caralho. Caraca, mano. É, os caras tá forte, mas foda-se. Tô ao vivo, aparece aí. Oi. Beleza. Embaixo tá... É. O de baixo já ganhamos. Você não usou os negócios? Boa. Cara, pra mim era até meia-noite que ia ter a mudança do coisa. Quero ver até o que vai acontecer. Eu já caí ali no clã. Mas eu quase levei um de 14k lá, velho. Ô, caralho. Cara, mas não era hoje a briga. Tava marcado pra amanhã, cara. Tá bugado isso daí. Adiantaram o inter-server. Ah, estamos com uma chance muito boa de vitória, cara. A torre de baixo já ganhamos. É óbvio. A torre do meio... Nossa, cara, tá muito foda. Como é que entra no servidor do Discord? Exclamação Discord, maninho. Aí tem onde baixar as hacks.
Não tem como, é automático a guerra. Eu não tenho mais o que fazer. O que eu tinha pra fazer, eu fiz. O grande X é KK caiu, fudeu. Mas não é impossível o KK cair, tá ligado? Eu tirei muita vida do carinha lá de 14 milhões. Não li seu comentário? Repete, maninho, não apareceu na minha tela. Se a Nintendo copiar a fruta elétrica, vai corrigir todos os bugs do Power Up. Não, mas a Nintendo vai criar em cima de outro jogo, então o Power Up não vai ter bug. Entendeu? Não vai criar no Mario World original. Ela vai criar uma mecânica própria pra ela. Com certeza não vai bugar. Vamos perder na torre de cima, se duvidar. Talvez ainda. E aí, maninho, bem-vindo, mano. Como é que você tá? Tranquilidade? Agradeço o carinho e a presença aí. Opa, olha o que aconteceu. Pô. Não vai dar tempo, não vai dar tempo, não vai dar deu tempo. Edgar Jr., bem-vindo, mano. Ok. Pizza, quem dera. Manda pizza pra nós. Ganhamos de baixo. Vamos ganhar de... Eu queria dizer que a gente vai vencer nessa porra. Boa, boa, boa. Almoçar. Aí. Janta pizza. Boa, bonitinho, bonitinho, gostosinho. Parmegiana com arroz, vai achei caro. Nossa senhora! Não, não vale não. 55 conto num prato de comida? De um parmegiana? Vem o quê? O garfo de ouro junto? Aí compensa. Porra! 55 conto, eu quero comer até o garçom. Porra! Biscoito da bolacha? Pão de açúcar. Se for meu, eu chamo. É, cara, é parmegiana de picanha com queijo gorgonzola, cara. Possível. Queijo presunto com guaraná. Guaraná não tá. Quate. Quate, velho. Nossa, com quate fica bom, hein? Cadê o peixe que come se levar pra jantar agora? Pra tentar me comer? Não pegou bem. Frango e veio pouco, nem 300 gramas. Putz. É foda. Não, problemas técnicos. Não, nada aconteceu. Falei nada. Boa. Deixa eu ver aqui como é que tá. Um pato dos infernos.
Mano, tá muito cerrado ali. Ah, cara, mesmo do lado do cano, coisa. Vou pegar os gatinhos? Não. Cara, que merda de fase, velho. Os peixes, ele joga pro lado certinho da gente. Se eu estiver olhando pro outro, também vem. É nossa, caralho! Porra, mano, vencemos, cara. Que felicidade da porra aqui. Cara, eu tô sendo jogado pro lado, do nada. A fase mudou a mecânica dela, ó. O Mario indo pra esquerda. Pra piorar tudo. Começou a ficar very hard do nada, Kaizo, velho. E aí, André? Falei, mano. Aqui é posicionamento, porra. Questão de estratégia, os caras tava forte pra caralho, velho. Falei que os caras tava escondendo ouro, velho. Os caras escondeu ouro, cara. A calda Red valeu? Valeu, pô. Deixa eu ouvir um áudio aqui, galera. Agora geral cola na live, porra. Posicionamento é tudo nessa caralho. Boa. Partiu. Chamar geral pra cá. Foda-se. Se não pegava sol, tava foda. Pois é, cara. Cara, tá jogando um em um. Ok, tá difícil. Ser um dos clãs mais fortes que tinha, cara. Já era, velho. A gente, os outros clãs vai estar mais fracos, certeza. Exax, boa, mano. Cara, os outros clãs com certeza vai estar mais forte. Mais fraco, quer dizer. Porque a gente tava com tier maior, a gente sempre luta a primeira vitória, a primeira com mais forte. Agora é questão de posicionar. Ah, cheguei agora. Depois da luta da vitória, Elgos. Falei, mano, que era nosso. Os caras escondendo ouro, cara. Os fortão dos caras tava tudo primeiro. Você tá é doido, velho. Cara muito avançado e a gente ganhou, cara. Na moral. Por causa da Nintendo? Foi, aí o uso foi descontinuado por causa dela mesmo. Quem é o vilão dessa hack? Acredito que o Bowser. Acredito que o Bowser. Cara, o foda é esse ataque sendo utilizado nesse delay da porra. Nas outras hacks não funciona assim, não. Tomei. Aí, não tomei. Era uma semana na frente, sim. O cara tava muito mais na frente. Cara, a chance de dar merda era muito grande, tá ligado? E era pra acontecer amanhã, cara. Eu não sei porque rolou hoje, Zax. O timer pra mim tava pra rolar amanhã. O MNK veio aqui falar e tal. Aí eu falei, mano, confere se não mudar a posição. Ele, mano, tá rolando a guerra. Eu, ué? Como assim?
Você tá doido, mano. A gente ganhar um negócio desse aí, pra mim é uma grande vitória, velho. Pra mim é uma grande vitória. E aí, cria onde? Boa, mano. Vocês tiveram sorte, foi por estratégia. Estratégia, mano. Eu fiquei... Mano, eu montei um bloco de notas. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu não sei se... Ah, não. Eu fechei. Não, acho que fica salvo. Calma. É, eu consigo mostrar aqui pra vocês. Eu jogo pra essa tela aqui. Crio uma nova fonte. Captura de janela. Cadê? Captura de janela, ok, adicionar fonte, uma nova fonte, captura de janela 2. A janela vai ser do Ghostpad. Isso daqui, ó, foi todo um cálculo do poder do inimigo pra ir contra o nosso em cada torre, tá ligado? O primeiro e o segundo eu fiz um cálculo mais desbalanceado, tá ligado? No terceiro eu falei, mano, tá muito foda a torre de cima, cara, tá muito foda. E a torre de cima a gente perdeu, não teve o que fazer, mas, tipo, foi só estratégia, cara. Deixa eu tirar aqui, calma aí. Aí, beleza. Foi todo um cálculo, cara. A mensagem vai pela metade. Olá, Diego, estou viciado no seu canal, assistindo seus vídeos o dia inteiro até o trabalho. Parabéns pelo seu conteúdo. Tamo junto, Edgar. Agradeço o carinho, mano. Seja sempre bem-vindo. Que guerra top, é 9 quase 10. Você vê o que, que é uma estratégia, cara. Quantos caras super avançados. Você tá louco, velho. Você tá é doido, mano. Era pra acontecer amanhã essa briga, cara. Aconteceu hoje, estranho. Você tá louco, velho. Servidor muito mais na frente da gente. A gente levou, velho. Ganhei só uma batalha. Mano, eu fui lutar depois com um cara de quase 15 milhões, tá ligado? De poder. Mas miei o filho da mãe. Infelizmente a torre de cima se foi, tá ligado? Tava nela? Tava nela, mas... Os caras tava muito avançado, cara. Se, não vou mentir pra vocês não, se a galera não soubesse montar a build e não tivesse aprendido lá, cara, a gente ia perder essa, hein? Se a gente não se ajudasse falando pra galera lá o que, que é certo, o que, que é errado. A gente ia muito, Jeff. Uma porrada da gente de baixo. Então, cara, levou uma porrada aiada da gente. A gente venceu. Minha gatinha tá fazendo arte ali. Vem cada um aí. Aprendendo. Não, cara, não, não. Tem muita coisa que lá os carinha também já sabia, mano. Mas tinha muita coisa que foi só errado. Deixa de... Pode ficar aí. Melhor. Tem muita coisa que o pessoal se é bem esforçado, cara. É muito legal de ver isso. A gente pegou... A gente tem um clã muito bom. Isso que é... Aprendi a fazer build pra guerra ontem. Caraca, velho. É, mano, é muita coisinha que eu vou passando pra um, vai passando pra outro. Cara, eu não sei onde tá a bendita da chave. Não gostei desse castelo. Parabéns, volta. Eu não tô nem aí, eu vou voltar uma semana no jogo. Cara, de novo eu caí. Cadê a chave, cara? Tá atrás de algum desses negócios, certeza. Aí tá bem aqui, pensou? Boa, boa. Augusto é um matador, né? Com certeza, cara, que eu não tenho uma memória tão ruim assim, que eu tenho esquecido. Sim, boa, boa, boa.
Eu tenho memória de peixe, mas nem tanto. Ah, deve me matar, vai me ferrar no evento, depois que o evento do Soul. Vamos pegar a espada. Ah, você tá com pouca coisa guardada? Cara, eu sei que naquele evento pra espada vai ser meio complicado pra mim também. Falta um? Falta um, mas. Certeza que vamos passar. Cadê a bendita da chave escondida? Acho, cara, essa chave. Não tá em lugar nenhum. Já acabei de descobrir. Não é possível, cara. Era pra estar aqui, pelo menos. Eu já olhei atrás todos os negocinhos. Pode falar, gente. Não olhei? Tem algum que eu não olhei? Vocês acham que eu não olhei, na verdade? Olhei tudo, cara. BZK, né, vai? E aí, Gabriel? BZK, cara. Na veia. Olha o tanto que ganhou. Caraca, velho. Não achei a porcaria da chave. Castelinho bosta. Puta que pariu. Eu já tenho memória de peixe. Vem um negócio de quebra-cabeça. Tá escondida essa chave? Tá, hein? Tá desgraça. Cara, vai ser no começo subindo pra direita. Quer ver? Achei. Exatamente o que eu suspeitei. Chave do capeta, velho. Se lascar. Você tá doido, cara? O que que... Ah, claro que vai ter bicho escondido atrás da cortina também. Tá, esse é o ratão, né? É o ratão. Ele não toma esse dano porque ele já tomou no base agora. Tem esse. Vai ser GG. Cara, as próximas eu quero ver, hein? Eu quero muito ver as próximas, mano. Quem ganhar, quem que a gente vai vencer. Tá louco, mano. Ih, tô feliz pra caralho. Não, mais ou menos 9, quase 10, porque, tipo, vai dar pra upar balanceadamente ataque, HP e defesa. Analisa a sua luta, por exemplo. Vou te falar pra todo mundo que tá aqui da BZK, no caso, agora. É, analisa a sua luta. Que você perdeu, o que te faltou? O que te faltou você aumenta em excesso. Ah, mas o cara mal tomou dano, eu morri. Cara, te falta ataque. Ah, eu matei, eu quase matei o cara, tomei muito dano. Te falta defesa ou HP. Depende da sua recuperação. Assiste as batalhas, que assim você descobre o que falta. Ah, mas o cara tem 10 mil, 10 milhões a mais? Sim. A gente ganha de 10 milhões a mais, tá ligado? Fácil. 10 não, mas uns 3 milhões sim. Eu também, 9 quase 10. Eu dei de cara com o carinha mais forte da fileira deles. Miei o filho da mãe, depois mataram. Mas eu olhei aqui bem de cabeça. Mas não foi o suficiente na fileira de cima. O que faltou pra gente ganhar a fileira de cima foi aquela organização que eu falei, tá ligado? Teve gente que não entrou em torre. Era pra gente ter ganho as três fileiras. Mas tá bom, não tem o que reclamar, não. É muito difícil. Fala, Volver. É muito difícil se comunicar com 72 pessoas ao mesmo tempo, tá ligado? Porque a de baixo a gente ganhou com sossego, tá ligado? Quatro pessoas a mais. Dava pra ter diminuído duas delas. Colocado na de cima mais um, teria levado. Então. É que o Kaká, o que acontece no 9 10? O Kaká, ele trocou os itens sem querer. Ele tirou o item de combo dele. Na verdade, ele tá com muito baixo o combo dele, que era pra estar no máximo. Ele trocou extraordinário por extraordinário sem o combo. E, tipo, quebrou a base dele. Ele
fez besteira, fez besteirinha. Mas dá pra consertar, né? Ele foi naquela de power ser melhor, e acabou deixando de lado o combo. O arqueiro, tá ligado? Aí é foda. Deixa eu ver o que a galera tá falando. Problema é que a Nintendo processa os sites de emuladores. Ih, rapaz. E ROMs para fazer que o pessoal compre o console. Mas igual eu falei pra você, tipo, se eu tivesse feito algo e alguém pirateasse, eu ganhasse dinheiro em cima do que eu ganho, tá, do que eu fiz, eu não ia gostar não, cara. Mas se, por exemplo, eu sei que a pessoa... Eu falo, a pirataria que é aberta pra todo mundo, né, velho? Eu sei que a pessoa não tem condição nenhuma de comprar alguma coisa e tal. Você dá pra alguém, é tipo, é diferente de alguém simplesmente tomar, né, piratear. Mas é, pirataria é alguém tomar o que é seu de graça. Algo que você, algum produto que você vende. É isso que eu acho sobre pirataria, tá ligado? Você não tem condições de comprar? Ok, mano, vai lá. Piratei e tal. Mas não paga, não paga o carinha do servidor de jogos pirata em vez de pagar a empresa que tá proporcionando pra você o game, tá ligado? Eu sou... Tem Pix, é rigor! Exclamação Pix, meu querido. Aparece até na tela. Tem até voz famosa, se você quiser. Mas caso queira fazer direto sem desconto, é Borges de Melo. 4@gmail.com. Caso não queira fazer pelo Live Pix, tem esse daqui. Cara, free to play, o que, que você vai focar? Evento, cara. Evento. Você vai se atrasar um pouco. Por quê? Porque você vai ganhar em martelo. O seu power vai ganhar em martelo. O seu power vai ser ganho em colocação do evento. Entre outras coisas, sabe? Ah, não adianta ser free to play e sair gastando, pensando que vai de cara ficar com poder alto. Não vai. Você vai ficar atrasado um tempo e subir aos pouquinhos. A não ser que você saiba exatamente o que, que faz sua build. Você conseguir montar sua build pra sua classe. Tipo, pegar level 100 rapidamente no jogo. É que provavelmente você já deve estar level 100, então de boa. Mas se você pegar level 100 sem gastar diamante, só gastar ponto de guild, essas coisas, você consegue muito rápido pegar level, pegar diamante, essas coisas, pra avançar no game de graça do Legend. Tipo, você se atrasa um pouco em algumas coisas que lá na frente não vai fazer diferença nenhuma. Tipo, você não é. Tipo, você iniciou um servidor novo, vamos dizer assim. Começou do zero agora. Você vai ver os top player lá, PVP, já começando com... Chegar a quase 1 milhão. E na primeira semana vai estar os caras com 10M, 10 milhões. Você tá 7M. Ok, mano. Não tem problema nenhum. Aí começou a chegar os eventos da após o quarto dia, você vai passar na frente de todo mundo. A não ser que realmente alguém compre os passes, etc e tal. Mas dos free você passa na frente de todo mundo. E alguns... Não pay to win, tá ligado? Mas pessoal que gasta pouco do servidor. Também dá pra passar eles de boa, porque o pessoal gasta sem saber, tá ligado? O que fazer. Tipo, vai ter muito servidor que vocês vão ver o P ali. Eu caguei pro P, meio que tô indo pra uma coisinha. É... O que acontece? Você vai simplesmente passar deles, porque você tá administrando o seu recurso. E o cara vai simplesmente gastar à toa que na hora do evento não vai ter. As coisas que deixa mais forte no joguinho lá é os eventos. Boa. Boa, calma. Ai. Você gosta da fase da Dilma? Como assim fase da Dilma? As frases? Ah, tá. É, que dá pra colocar a Dilma pra falar, né, no Live Pix também. Tem isso. Cara, se eu passei do P, me desculpa, Josi. Eu tava concentradíssimo aqui conversando sobre o joguinho. Pô, é uma passada de fase, é o que importa, né? Então, mano, só que o pessoal não faz isso, aí os que não entram se cadastra, preenche só uma torre, é foda.
devolver mandou R$1. Boa noite, Erigotique. Tô querendo comprar um notebook pra estudar e jogar uns joguinhos como Axe de Mario World, fazer Pedro Inquequeque. Tem alguma recomendação? Pra notebook, cara? Putz. É só pra estudo? Se for só pra estudo, cara, tipo, e joguinho tipo Super Mario World, você precisa de um notebook simplesão. Obrigado pelo Pix, corações no chat, galera. Dou 1 milhão pra gente no Pix. Bonito ver a galera já apoiando, gosto. Tamo junto. E tipo, o que acontece? Você não vai precisar de muito. Qualquer computadorzinho velho vai. Menos um dual core. Não pegue dual core por nada nesse mundo, cara. Notebook hoje em dia, tipo, é muito caro. Os novos, etc. E entrega pouca coisa. Eu aconselho em si, se for só pra estudar mesmo, não é pra jogar jogos de última geração, etc. Você vê pra pegar um i5, nem se for terceira geração mesmo, usado. Que esteja em ótimo estado, conferir os negócios dele, tá ligado? Um i5zinho você vai pagar super barato, usado, que a bateria não esteja viciada. E vai rodar tudo que você quer, cara. Até mais um pouco, na verdade. Só não vai rodar um Nintendo Switch, tá ligado? Um PSP até roda no i5 tranquilamente. Pra emulação. Terceira, quarta ou quinta geração você acha muito baratinho. Se for pegar agora, você vai pagar uns 4 pau no notebook. Com placa de vídeo integrada e tals. Acho que não compensa muito não, velho. Notebook você não tem como dar um upgrade, ele fica sempre pra trás. Ah, mas tem como mudar, tal, tal, tal. Tem, mano, mas sai muito mais caro. Esse Mario aqui é difícil, ele tá como expert, Ian. Ele tirou o carpado, né, que é ele pulo girando e tal. Tô com um Acer i5 há 4 ou 5 anos. Vale muito a pena. Roda tudo. Qual a geração do i5 que é? 9 com as 10? E é notebook, né? Da Acer. Cara, tem notebook barato hoje em dia, tá ligado? Antigo. E roda tudo. Cara, meu PC já é um PC gamer. Já tem uma placa de vídeo de 8 GB. Já tem uma memória RAM avançada. É um AMD, né? Que tá com overclock. Vai pegar muita coisa. Mas, tipo, pra estudo e rodar emulação, cara, é outra coisa. Tá muito fácil? É que eu coloquei no normal ela, entendeu? Essa hack tem um porém, ô Rian. Rian. É, você pode jogar ela no normal ou no expert, entendeu? Ela tem 2 níveis de dificuldade, essa hack. Eu coloquei no normal pra jogar um pouquinho mais tranquilo. Eu já fiz live dessa hack sem save state no canal 5 anos atrás. Só dá uma pesquisada, vocês vão encontrar completamente. É, ela no modo expert. Poucos power up. Muito mais inimigos e poucos não tem esse excesso de save aqui, ó. Sério, onde eu consigo ela? Exclamação Discord, meu querido. Essa aqui chega a ser insana, a versão expert dela. Eu vou dar um save aqui e vou resetar pra você ver, ó. Só pra gente não perder nosso progresso. É, eu só tenho o tênis, tem que tirar dali, que vai molhar. Olha. Deixa eu ver se eu consigo resetar aqui, galera. Só um segundinho. Salvei, ok? Iniciar. Quando você inicia... Aqui você escolhe expert ou normal. Fala, Tatazinha, bem-vinda. Era Retro Games, mano. Eles estão mesmo no Discord. Tamo junto. Ó, você entra em expert. É supostamente o mesmo jogo, mas ele fica bem mais difícil. Tem umas fases aqui que mesmo assim ela fica treta. Obrigadinha, Tatazinha, com a gente. Milagre você por aqui. Ela fala, ganhei na Mega Sena e vim trazer esse humilde presente. 5 milhões de dólares. Ô, louco. Que isso, Tatá. Não precisa... Caralho, do nada. Liga não, mano, eu briso. E aí? Tá aí na moitinha? Entendi.
É igual muitos consoles têm um sistema de barrar jogos pirata. Ah, sim, mas tipo, tudo tem desbloqueio, cara. É PC, cara, é um computador. Tudo é um computador, um videogame é um computador, cara. Deus te ouça, pena que não joga. Achei o bilhete da loteria premiada. Pronto aí, ó. Resolvemos. Pra tu tem um jeitinho, pessoal. Sempre tem um jeito de burlar. Cara. Cara, tipo, se vocês pararem pra ver, o que é um computador? É uma placa com um programa que executa o Windows, digamos assim. O que impede de... Por que existe emulação? Justamente por causa que emulador nada mais é... O computador nada mais é que um videogame com outros programas. Nada mais que isso. Caça-bola. O que eu fiz? Dane-se. Eu odeio essas topeiras, ainda bem que eu não morri. E aí, Dadazinha, como anda as lives? Eu vejo direto você online no DBD. Provavelmente tá ao vivo quase o dia todo, né? Quase o dia todo. Ou tá jogando DBD em off? Voltando pra moitinha, ou seja, vai sair da live. Tá metendo louco. Tá jogando DBD agora, certeza. Ô, jogo viciante, né, cara? Ainda bem que eu saí desse mundo. O videogame não é nada mais do que nada menos que um computador, sistema da Microsoft, Sony e Nintendo. Para isso, a Microsoft é a mesma coisa, se eu terminar. Pois é. É um computador próprio para aquilo, tá ligado? Para leitura apenas daquilo. É um computador limitado. Nossa, mas um PS5 tem muito poder que mais do que um computador. É, coloca o Windows no seu PS5, roda 500 programas, salva suas fotos, arquivos, jogos, entra no seu MSN, revela seu lado artístico do Photoshop. Entendeu? Nosso querido Yoshi! Aê! Digo... Tadinho do Yoshi, né, gente? Judiação com o bichinho. Vou sair de onde, homem? Eu só trabalho e durmo. Eu falei sair da live. Só trabalho e durmo. Tadinho, tá. Eu até fiquei com dó agora. Fiquei até desapontado. Não, eu não matei o bichinho não, pô. Nosso querido sacrifice. Matei, mas ressuscitei. Ele não acompanha, entendeu? Então tanto faz, né? Podia ter jogado ele, não ia sentir nada. Ia voltar pra casa dele, no inferno. Digo, casa. Nossa, Harley. Volver mandou um real. Gu, você quer comprar um pato? Gu? A mulher engasgou pra falar meu nome. Quer comprar um pato? Israel! Harley, eu não tenho nada contra esses pessoal que fala, etc e tal. Só não fala comigo esses negócios, não, velho. Eu acho que a pior coisa que fizeram com português é tentarem fazer a gente engolir que nossa língua portuguesa pode ser pior e nossa educação é de retardado. Pronome neutro. Parou de fumar? Nada, mano. Eu só não tô fumando agora. Eu tenho nada contra a pessoa, cara, mas não destrói o português, cara. Retardade. Super respeito o que for, gênero de todo mundo que quiser ter, tá ligado? Mas na minha opinião,
Eu acho que só é muito legal falar entre as pessoas que curtem a mesma coisa, entendeu? Tentar fazer os outros engolir não é comigo. Destruir o português. O português já destrói sozinho. Sim! Um presidente analfabeto já destrói muito, né? Mas bosta, eu tinha que pegar alguma coisa aqui antes. Parei. Assunto mamilos. Mamilos? Por que mamilos? Deitado assistindo. Ah, cara, eu não acredito que eu perdi o negócio. Do nada, cara. Papo político não, Igor. Ele é muito interessante. Não, cara, eu tô. Tô falando da língua portuguesa. Vai sair no mesmo lugar. Eu acho que eu voltei. Não, passei. Estranho. Outra base no argumento. Como você tá, Rodrigo? Tô bem, mano. Saúde tá boa, graças a Deus. Tudo em ordem, tudo em cima. É o que importa, né? É o importante. Eu tô constipado. Hoje não rola a Renok. Eu vou começar a ler só baixinho os comentários do Harley, cara, e depois eu leio o alto. Ele fala, parei, eu vou ler os comentários de meme, cara. Sei, né, se você vergonha. Falar não. Falar nada pra tu, cara. Falta que faz um carpado com aquele pulo controlado. Perdeu a velocidade. Olha aí. Volver mandou um real. Ergo, apareceu uns quatro caramujos gigante africano aqui no meu bairro, coisa que nunca tinha acontecido antes, tive que matar eles infelizmente, espero ter salvo o meu bairro de uma infestação. Caramujo? Caramujo pode fazer algo ruim com alguém? Calma aí, gente. Nossa. Calma aí. Faz mal pra cachorro. Nossa. Um estudo brasileiro comprova que um caramujo gigante africano pode se infectar naturalmente por vermes que são transmitidos aos humanos por meio de alimento mal lavado e água contaminada. Pode causar grande infecção intestinal, esquistossomose, barriga d'água, meningite e até a morte. Parabéns, mano. Fez bem. Fez bem, então. Fez bem pra caramba, cara. Parabéns. Caraca, mano. Alguns têm os parasitas, né? Hackão bonita. Ela é bonita mesmo, essa hack, cara. Não dá pra negar, não.
Essa hack é muito bem feitinha. Ela tem uma dificuldade até altinha e tal, mas é muito bem feitinha. Mas tem que descartar corretamente. É, não adianta matar o bicho e deixar ele no porão, tá ligado? Famosa barriga d'água, né, cara? Você tá louco. Credo. Sorriso. Boa noite, meu querido. Boa noite. Como você tá, meu querido? Rapaz. Boa noite, Humberto. Bem-vindo também, meu querido. Como é que você tá? Mas é, ele virou bem na hora, velho. Você tá doido, cara? Tá fácil, né, galera? Tá facinho essa hack, ó. Olha, passei a mesma coisa. Cara, ele não pula, cara, quando essas descidinhas é muito reta. Não quero entrar aqui. Que pulo magnífico! Boa. Bem, você? Tô bem, meu querido. Tudo na paz, graças a Deus. Venci a guerra num joguinho que eu jogo ali. Ai, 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 eu tenho que acompanhar. Tá, deu ruim, calma. Depois eu demorei pra me tocar que eu tinha que correr também. Aí é foda. Nice. Essa onda em capa, vou melhor power up? Não. Tem Yoshi. Tem Yoshi, flor de fogo e eu coisa até agora. Esse capinha não achei não. Nossa, tinha um mosquito na minha tela. É, o fato dela, a dificuldade dela ser elevada é justamente porque não tem capa também, né? Capinha ajuda muito nessas hack. Tem nem o carpado. Ou seja, esses inimigos assim, você tem que passar sem encostar nele por nada no mundo ou matar, né? Cara, como é que eu pulo em cima do bicho, ele pula após eu pular nele? Não tem nem, faz nem sentido, cara. Tem uns bichos que batem na gente que não faz sentido, cara. Um cano trancado por chave. Muito bom. O que eu acho que esse... Eu ia falar que esse negócio ia subir. Nossa, é gelo, cara. Olha, o paradão e o Mario indo até o final da fase. Ó. Só deslizando na mandioca. Acho que ficar embaixo era melhor, hein? Ficar aqui em cima. Fiz besteira, né? Certeza. Não fiz, não. É só voltar pescando, né? A chave. É. Bem bolada. Tá um cheiro de borracha queimada aqui. Por causa do nó. Putz. Borracha queimada é triste, velho, demais. Power up ruim com uma caveira. Os caras queimam a borracha, cara. Vai ficar louco. Tá louco passando mal, isso sim, cara. Boa. Bem bolada. Ela faz a bem bolada mesmo. Vixe.
Lula mandou 5 reais. Eu queria um apartamento no Guarujá, mas o melhor que consegui foi um barraco em Itaquá. Você não sabe como parte um coração ver seu filhinho chorando, querendo ter um avião. E o Lula não manda um avião não pro filhinho dele, não? É, parte do coração sim, Lula. Pode ter certeza. Corações do chat, mano. Obrigado pelo Pix aí, Lula. manda 5. 5 milhões, cara. Ai, ai, ai. Lula, foi tu, Volver. Essas vozes são muito boas sim, mano. Foi... É muito bom, cara. O Lula que tava falando, né? Agora não vai ter nenhum mais que eu vou pegar. Oh, que bugado. Bugou. Easy. Mamonas, é, velho. Antes eu não tinha dinheiro, só conseguia pelo Lutz caloteiro. Os Lutz não me pagaram até hoje. Se eu entrar na minha conta lá, tem uns 15 dólares pra receber. Deixa eu ver uma coisa aqui, galera. O pessoal tá falando que tá muito baixo. Cara, o meu som eu tenho certeza que ainda tá baixo. Ah, cara, igual eu falei, tá ligado? A estratégia é tudo. As nossas torres mais fortes eram o topo e o meio. Tipo, a torre de baixo era a mais fraca. E a gente venceu na de baixo, cara. É, Rigô, boa noite. Boa noite, meu querido Richard. Como é que você tá, meu querido? Na paz? Tem capa sim, cara. Eu falei que não ia ter, gente. Tem capa, viu? Cadê o carinha que perguntou da capa? Oi. Tem capa, cara. Tem capinha. Só que a capinha mudou a mecânica, né? Ela tem 2 pulos em vez de você simplesmente fazer o negócio voar. Ok, mas mesmo assim tem capa. Não cai devagar também. Tirou o voo, tirou o negócio que cai devagar dela. Já perdi uma capa. Já não tem mais capa. Mario com um pulo duplo fica mal bom. Fica bom, mas tipo... Não planar... Ah, cara, tá de brincadeira que eu não morro. Não planar é ruim com a capa. Na verdade, você sempre quando pula com ela, você espera planar. Então meio que quebra um pouquinho da mecânica dela. Já perdi a capa, então whatever, né? Boa. Vamos entrar na fase de novo pra pegar uma capa. Parabéns pra mim aqui. Volver mandou 1 real. Vou dormir, tenho fute amanhã cedo. Boa noite, Rui Chato. É, boa noite o quê? Rui Chato? Rui Chato.
Boa noite, mano. Bom descanso. Muito obrigado aí pela força, pelos pics, pela presença, pelo carinho. Tamo junto, cara. Calma, beleza. Agradeço mesmo. Cara, desculpa pela qualidade da live hoje, que tá muito baixa. Até o pessoal mandou mensagem pra mim no WhatsApp aqui falando. Cara, hoje a live era pra estar tudo errada, né, velho, pelo visto. Pô, é foda, é muito triste iniciar a live já com um erro de mensagem, tá ligado? Já, o OBS iniciou com erro. Você quer que eu prove pra vocês que tá com erro? Eu mostro aqui, eu abro aqui minha tela de captura do Windows. O meu OBS, como é que tá mostrando. Fala, Sir! Bem-vindo, mano. Tá mostrando que eu tenho zero pessoas, que tá bugado meu áudio, meu chat não aparece no OBS mais. Droga. Save. É, eu tô vendo. Deu tudo errado, cara, no início da live. Era pra mim tá pistolaço. Eu tô até de boa. Fazer o quê? De novo bugado? Pois é, cara. Simplesmente... Hoje não foi o YouTube, cara. Foi o meu PC que assim que eu cliquei em iniciar, iniciou com erro. Aí eu ia perder o evento que eu criei se eu tivesse recomeçado a live. Ou seja, eu ia ter que arrumar tudo de novo pra iniciar a live. Só que tá pior o erro de hoje. Além de zero pessoas, meu chat eu tive que abrir outra janela. Porque pede pra caramba, né, velho? Então, Assir, é exatamente. Não é que minha voz tá baixa, é que meu OBS tá bugado, cara. Eu tô quase encerrando a live por isso. Meu OBS bugou, minha live bugou, ela iniciou completamente errada. Meu, tá tudo baixo, minha voz, tudo. Tudo que o pessoal tá acostumado a ouvir altíssimo, né? Tá baixíssimo. É, pra quem tá de fone ajuda, né? Mas é isso, galera. Eu acho que eu vou encerrar aqui mesmo. Tipo, tá muito bugado pra mim. Eu vou comer também, vou jantar, que eu não jantei ainda. E como tem bastante saída pra fazer, vou até salvar aqui. Dá pra gente continuar ela amanhã. Essa mesma hack. Não, eu vou recomeçar não, velho. Pô, tá falando que tá normal, então tá bom. Não, não tá normal. Eu olhei aqui no celular desde a hora. Eu tô com uma 2 horas e meia de live. Hora da invasão? Sim, vamos fazer uma raidzinha, aproveitar que tá cedo, tem canais que eu gostaria de fazer raid. E normalmente encerram a live cedo, né? Temos 33 pessoas com a gente aí, mano. Desculpa a qualidade da live hoje por bug, cara, é foda, velho. Não me agrada muito, cara. Não me agrada. Galera, bora no canal de uma amiga minha aqui, ó. Hashtag invasão é rigotic mesmo. Cheguei em peso lá. É uma amiga minha que joga. Tá jogando, ó. Não, hashtag invasão é rigotic mesmo. Uma amiga minha. Nossa, velho. Faz muito tempo que eu não vou lá. Por causa do horário dela. Ela vai encerrar já já. Então, cheguem lá em peso com essa invasão. Vai ajudar muito. Quem não for redirecionado automaticamente do lado do chat de vocês aqui em cima, vai tá ir agora. Vai lá e dá aquela moral, beleza? Vou ficando por aqui. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Um beijo no coração de melão. Forte abraço a todos. Amanhã tem mais live. E falou. Fui. Sem esse erro de áudio horrível.